Essa odontalgia típica, na verdade, o nome dela está um pouco desatualizado. Mas eu sou apegado a esse nome e eu não consigo desprender. Mas o nome atual dessa neuropatia, segundo a nova ciência, se chama dor neuropática trigeminal pós-traumática dolorosa. Por isso que eu não gosto desse nome, porque ele é muito grande, tá? Dor neuropática trigeminal pós-traumática dolorosa. Ela é importante porque é pós-traumática. Essa dor já foi chamada antigamente de dor por desaferentação, já foi chamada antigamente de dor fantasma e também odontalgia típica. Gosto mais de odontalgia típica, vamos ficar conectados aqui com a odontalgia atípica.